Saudações fraternas, galera. China aqui para vocês, né? Para decepção da geral que esperava ver a Sabrina hoje aqui, né? Hoje é o China de volta aqui. Hoje é o Domingão, não é do Faustão, mas é deste gordinho aqui que adora estar nas tardes de domingo com vocês, né? Eu, China Bass. E hoje eu vou trazer uma presença ilustre, né? Cantor multi-instrumentista que transita na cena paulistana de metal desde 1994. Muitos que virão assistir essa live não eram nem nascidos, assim como eu, já tendo passado por nada menos que 10 bandas. Quem a imprensa do rock traz hoje aqui? Frank Gasparotto, que hoje integra sua 11ª banda de rock pesado, a Sacrifix. Trio de thrash metal fundado em 2020 por ele e o baterista Gustavo Pisa e o baixista Queixo. Seja muito bem-vindo. Deixa eu trazer meu amigo para cá. Seja muito bem-vindo, Frank. Como é que você E tá, meu aí, querido? beleza? Tudo bem, cara? Tô legal. Tudo certo, tudo Legal. certo. Na paz aí, né? Seguindo a vida. Que bom. Você tá em São Paulo, né? Tô em São Paulo. Como é que tá o clima aí? Aqui em Caxias do Sul, no Rio Grande do Sul, tá frio. É, hoje tá até tá tranquilo, cara. Ontem fez um frio da porra, choveu bastante e tal, mas aqui é. São Paulo, assim, meu, eu costumo dizer que faz todos os climas no mesmo dia, entendeu? Você sai, Putz. tá frio, na hora do almoço tá 40 graus, aí depois vem aquele ventinho. Meu, São Paulo é imprevisível, O cara sai com o casaco, guarda-chuva, tudo cara. e não parece maluco. Aqui é, o tempo é maluco aqui em São Paulo, cara. Ah, beleza, Frank. Seja muito bem-vindo, é uma honra estar Valeu. te recebendo aí, né? E eu já vou Muito começar obrigado. com uma pergunta bem clichê, tá? Mas é uma pergunta que às vezes ela carrega um monte de história e a personalidade da banda, né? Quem é que teve a ideia do nome? Teve ideias descartadas? Ou tu tinha esse nome há muito tempo guardado? Quando surgiu foi unânime? Como é que foi para Tá. chegar no nome Sacrifix? É, o Sacrifix, na real, assim, quando eu tava fazendo o projeto e compondo as músicas, escrevendo as coisas, ainda não tinha nome, né? É, mas eu fiz uma listinha de nomes, assim, de várias. Peguei referências de letras, né, de bandas que a gente curte e tudo. E também tinha o Sacrifix no meio. E aí eu meio que fiz uma enquete, assim, com a galerinha, com o pessoal que eu conheço, meio falando: e aí, meu, o que vocês acham desse nome? Qual nome? Mandei a lista pra galera e falei: qual nome vocês acham que fica legal? Meu, muita maioria falou Sacrifix, para mim é uma surpresa, assim, né? Porque eu não estava esperando. Já estava decidido, né, que ia ser esse nome. É, assim, eu não ia mudar por causa da grande opinião da maioria, não. Era só para ter uma ideia do que a galera estava em mente, assim. E o nome veio, na verdade, de um filme, né, cara? Um filme que chama O Portal. É um filme de terror de 80 e pouco, chama The Gate. E nesse filme tem uma banda de heavy metal lá que chama Sacrifix. Entendeu? Boa, Falei, boa, boa, legal. pô, vou já que a banda é 80 e tudo, e tem essa aura dessa época, assim, eu tava pirando em ver filmes de terror antigo, assim, né? Falei, vou homenagear o filme, vou homenagear a época, e vai ser Sacrifix o nome da banda. Entendeu? Ah, que Por isso que bacana. já tava, por isso que eu falo para você que já estava decidido, mas mesmo assim eu fiz uma listinha com alguns nomes para ver, saber a percepção da galera, o que que a galera achava, assim. E como eu disse, para minha surpresa, a maioria falou Sacrifício. Falei, pô, que legal. Beleza. Tirou aquela febre para ver se estava no caminho certo. Fez aquela. Era só para, entendeu? E aí, o que que vocês acham? Mas assim, já estava decidido de qualquer Ah, forma. legal. Mas Eu vou atrás do filme depois, cara. Fiquei cara, é muito curioso. legal o filme, cara. Hoje em dia a gente vendo assim, até meio infantil, né? Com tanta coisa que aconteceu no cinema e efeitos e tal. A gente tá falando de um filme de 85, não lembro exatamente, mas é da década de 80. Então você imagina que os recursos tecnológicos não eram tão, né? Sim, Até o é. enredo do filme e tudo, ele chega a ser infantil hoje em dia, com a idade que eu tenho. Mas quando eu Uhum. vi, quando eu era moleque, 15, 16 anos, era animal. Ah, legal, tu já me deu o gancho aí para a próxima pergunta.
Porque tu transita na cena desde 94, né? Que tu tá no rolê desse lance de metal e de rock and roll. É, eu não aprendo. Ai, tamo junto. Eu tô nessa há um tempinho também. Quando é que surge assim o teu envolvimento assim, que deixa de ser um bom menino, um bom garoto e se transforma no rebelde, cabeludo, músico, calça rasgada, começa a ouvir banda adoradora de capeta? Quando é que rolou assim, qual foi o momento da tua vida que tu verteu para esse lado aí, que tu se perdeu ou se achou? Acho que para a maioria talvez eu tenha me perdido. Para mim, eu me achei, né? Exatamente. É, na real, sim, cara. Eu nunca fui muito exemplo assim de garotinho legal, assim, essas coisas, porque eu sempre, meu, desde pequeno, assim, eu meus primeiros contatos na música vieram até por causa do skate, que eu andava de skate em 88, 89, tal, não sei o quê. E, porra, aí eu comecei a conhecer bandas tipo Dead Kennedys, Garotos Podres, Mas entendeu? O lance mais punk, assim, né? E, porra, em casa sempre teve vinil, sabe? Meu pai gosta pra cacete de Beatles, dessas coisas assim, então eu sempre fui mais pro lado, vamos dizer assim, alternativo da coisa, saca? Nunca fui muito de ouvir o que todo mundo ouvia na época, tal, então eu já era mais estranho, assim, né? Mas aí, meu, onde mudou mesmo, onde foi ali, puta, agora virou a bateu. Foi chave. quando eu ouvi o Black Sabbath volume 4, Tá entendeu? explicado muita coisa agora. É, do meu pai tinha lá, eu falei, meu, deixa eu ver esse vinil aí, pá. Aí, meu, quando começou aquilo, aquela distorção, aquela guitarra, que até então, pô, beleza, eu gostava de Dead Kennedys e tal, não sei o quê, legal. Mas, cara, nada bateu tão forte assim até então quanto ouvir pôr o vinil volume 4 ali e ouvir aquelas guitarras assim, sabe? Aquilo lá, dali pra frente nada foi a mesma coisa. Sabe que eu me identifico contigo, mas eu tenho só o que aconteceu comigo foi o oposto. Eu comecei ouvindo Metallica, Led Zeppelin e tal, e quando eu ouvi o Sub, que é um disco do que tem o Cólera, o Rato Ah, de o Sub. Porão, um disco Sub, vermelho, vermelhinho, pô, depois... clássico. Exato. Aí eu descobri o Clássico. Sub, eu descobri também o Lira Paulista, que era o Rato de Porão e mais uma banda, só o Rato de Porão no Lira, um disco Sim. verde, coisa mais linda, uma Sim. capa, um vinil. E eu descobri esses dois e mais algumas coisas, e um Replicantes aqui, uma banda gaúcha aqui, né? Replicância é fudido, pô. Quem não conhece, né? Quem gosta de som Cara, assim, conhece. o Cólera veio tocar aqui recentemente e eu falei pro Pierre: você ferrou com a minha vida, cara. Eu cheguei assim pra ele, né? O baterista do Cólera: pô, cara, você ferrou com a minha vida, meu. E ele assim, bah, com uma garrafa de cerveja na mão, e eu, né, cheguei brabo. Daí ele: tá, calma, o que que eu te fiz? Porra, cara, fez as melhores músicas do mundo e se tornou minha filosofia de vida. Olha aqui onde é que eu tô agora. Feliz pra Pô. caramba. É Então, quer legal pra dizer, caramba. É né, legal eu pra tomei essa caramba. invertida, eu comecei gostando, gosto de metal até hoje, né? Mas me adentrei ao punk de uma forma que a minha vida toda hoje é o punk rock, né, cara? É, mas é isso mesmo. Quando a gente acha o nosso estilo assim, é pra vida, cara. Não, por isso que eu falo, quando você pergunta pra uma pessoa, ah, que música você gosta? Eu gosto de tudo. Então você não gosta de nada. Entendeu? É porque é diferente, cara. Quando a gente ouve uma coisa assim, tá dentro da gente, entendeu? Não tem como mudar, entendeu? É, eu gosto de algumas bandas de punk que para mim tem uma vez no thrash metal. Se não fosse o punk, também não teria o thrash metal, né, cara? Que na minha opinião, assim, e não só na minha, como de vários fãs do estilo, o thrash na verdade é uma junção da new wave, né? New wave of British heavy metal tradicional, com aquela velocidade, a agressividade do punk. Então você juntou aquilo lá, você tem o thrash. Claro, tanto que Entendeu? teve uma relação bonita nos anos 90, 2000, do Ratos de Porão com Sepultura, né? Sim. E cada um bebeu um pouquinho da vertente do outro ali, né? Uma coisa. Não tem como fugir, né, cara? Pô, Não. quando você vai ouvir umas bandas de Discharge, GBH, Exploited, não tem como, cara. Ali, muita coisa, é o começo ali, é muita coisa. É o início de muita coisa. Eu acho que é que a gente é da mesma geração, né? Eu comecei a caminhada em 91, 92 também, então a gente bebe nas mesmas fontes, né? Bom,
E atualmente tu tá no teu 11º, na 11ª banda, né? Grupo de É. rock Eu pesado, nunca Sacrifício. contei, fiquei sabendo outro dia disso aí. É, contaram pra ti, que bom. Te pouparam trabalho. É. E foi fundado por ti, o baterista Gustavo Pisa, o baixista Queixo, não é Queco, né? Diz Não é pro Keiko. entrevistador, não é Queco, cara, é Queixo. É Keiko. Ah, e nos conta um pouco mais, como é que aconteceu, assim, vocês já se conheciam de outras bandas, vocês se encontraram na rua tomando uma cerveja, vamos montar uma banda, como é que foi? Não, na real, assim, a banda de verdade começou só comigo, entendeu? Era um projeto meu, até na época do nome, tudo, todas as composições, todas as letras, inclusive a gravação toda fui eu que fiz de tudo. Então, mas eu quis chamar o pessoal que eu conheço para tocar comigo, né? De repente, quando acabar a pandemia, não sei, talvez a gente faça alguma coisa. Mas assim. O Queixo e o Pisa são de uma banda aqui de São Paulo, de death metal, old school, que chama Infamous Glory. E eu tocava nessa banda, fui baterista deles, né, durante um tempo, e quando saiu, o Pisa entrou no meu lugar. Só que, meu, aí a gente virou amigo, né? E eu saí de uma boa da banda, não foi por problema nenhum. Eu não tava mais na pegada de fazer, e falei pro Queixo, né, que ele é o dono da banda, falei, cara, eu não tô fazendo o que eu deveria fazer direito, então melhor arrumar um cara. E nisso veio o Pisa. Meu, e eu tenho amizade com ele desde então, né? E aí acho que eu tô falando o quê? 2000 e 2008? Não lembro agora, cara. Faz tanto tempo, 2000, 2003, não sei. Mas eu mantive amizade com eles, né? Desde essa época, assim, sempre. E aí eu falei, vou chamar eles, que eu, meu, adoro o jeito que o Queixo toca baixo, eu acho. É uma das minhas influências até, para tocar. E o Pisa é um cara, meu, ele manda muito bem no thrash, entendeu? Um cara, gente fina pra caramba, ponta firme, não falha. Então, por isso que eu chamei eles para fazer o Sacrifice, entendeu? Ah, legal. Vamos dar um giro aqui nos comentários da galera. Já tem gente chegando aí. Luciano Borges já é da casa. Seja bem-vindo, Luke. Ele é aqui de Caxias do Sul, tá sempre com nós Opa! aí. Viva a Valeu. imprensa do rock, vida longa, 10 anos aí de mídia online aí, né, no ar. Muito bom. Não, sou bem pequenininho, Luciano. Sou desse tamanho, assim, 1,62 m, querido. Paula Leste, nossa chefa, nossa editora-chefe aí na imprensa do rock. Muito obrigado pela presença, pessoal. Se nós estamos aqui, é por causa de vocês, né? Por causa de Boa. nós também, mas principalmente para entregar algum conteúdo para alguém, né? E vocês acabaram de lançar, então, agora, acho que o World Decay 19, é 19, isso, né? isso. Com a capa assinada pelo Márcio Aranha. Cara, a capa tá muito linda, eu achei demais. Quer contar um pouquinho mais assim da capa? Qual é a inspiração? Sim. Se é toda do Aranha ou tu ajudou? Como é que foi? Não, eu passei a ideia para ele do que eu queria, né? Na real, essa capa aí foi baseada numa foto que eu vi na internet. Infelizmente, eu sempre falo isso, né? Que eu não anotei o fotógrafo, uma pena, mas é uma foto da Marcha das Vadias que teve no Rio de Janeiro. Que massa! E eu achei a foto muito caótica, assim, sabe? Um clima muito maluco, assim, e guardei essa foto. Isso foi antes da pandemia, óbvio, né? Porque teve a marcha. E eu guardei essa foto, falei, meu, vou deixar essa foto que eu achei ela muito legal. E aí, porra, começando a escrever o álbum, né? Obviamente, todas as letras vertiam para essa temática do que a gente está vivendo, sabe? Tudo muito muito ferrado, muito perdido, muito zoado, assim, né? Não só por causa da pandemia, mas nada funcionando muito bem no mundo, assim, sabe? Um clima meio pesado. Aí eu peguei essa foto e, assim, eu já acompanho o trabalho do Márcio de vários álbuns que ele fez, né? Adoro o trabalho dele, né? E eu queria trabalhar com ele, né? E o selo que lançou, né, o Thrasher Death Records, já trabalhava com ele. Então já uniu as coisas, né?
Ah, Aí eu legal já. passei a foto para ele e falei mais ou menos o que eu queria, né? Aí, Tá meu, legal. as coisas mudaram tanto, né? Que você pode ver que do lado esquerdo da capa tem aquele tonto lá que invadiu o Capitólio, tudo. Eu falei, meu, vamos dar uma atualizada na coisa aí. Atualizar o negócio. E aí foi, cara. Eu deixei só na mão dele, só dei a ideia básica do que eu queria. E ele foi desenvolvendo e ficou animal, né? Adoro, Deixa. adoro o trabalho dele. Muito Me bom. dá um. Sabe o Instagram dele, o contato dele? Te lembra de cabeça? Não. Eu acho que é arroba Márcio Aranha. Não estou lembrado agora, mas eu Bom, posso passar para procurem. vocês. Procurem aí, né, galera, que estiver assistindo, Márcio Aranha. Quem quiser fazer capa de disco, quem quiser. Eu tô procurando aqui a capa do álbum pra gente mostrar pra galera e eu poder botar na tela. Aqui, achei. Deixa eu botar na tela pra galera ver, né? Porque senão é meio que a gente sacaneia a galera. A gente tá falando aqui e ninguém pode ver. Deixa eu ver aqui. Eu não sei se eu não peguei. Tomara que eu não tenha pego a capa. Ah, não, é a capa. Tá ali, é ela ali. Eu pensei que tinha pegado a capa do single, mas não. Deixa eu mostrar pra galera aqui. Pra galera poder ver o trabalho lindo que a gente tá falando aí, ó. É isso aí. Né? Muito cara, muito bom o trampo, muito bom. Muito, muito bom. Eu acho ele outro nível, assim, cara. É um Não, cara. eu achei perfeito e reflete a atualidade, reflete o que a gente está vivendo, né? Você vê um desespero ali, até um fanatismo religioso, um cara meio que. O cara do Capitólio aqui, que O eu não cara do tinha me Capitão. foragado, ele é de uma banda gringa super conhecida, né? Eu lembro Então, no. tem o cara da banda, que foi o cara do Iced Earth que entrou, mas não foi ele que usou essa Não, roupa não bonita ele aí, que não. usou esse negócio de viking, né? Tá certo, tá certo. Não, não, não. Eu achei que era mesmo, mas não é o mesmo cara. Não, Não. parabéns, parabéns pelo trampo, assim, no geral, todo ele. Né? Muito bacana, muito bacana. Recomendo a todos World Decay 19, procurem Spotify, Deezer. E vocês gravaram ele no Norte. Tu gravou, né? Ele foi gravado no North Greenhouse Studio, aí em São Isso aí. Paulo, com a produção assinada por ti mesmo. E o Marcos Nunes, que fez o. Como é que foi o processo de gravação, assim? Tu fez toda a captação? Tu teve auxílio? Como é que foi a parada? Não, eu fiz tudo sozinho, cara. Meu, basicamente eu peguei a guitarra, pus lá o amplificador, essas coisas, fui montando as coisas e fiz tudo sozinho, entendeu? Desculpa. Só mixagem mesmo que eu não fiz, porque eu não sei fazer mixagem ainda, tô aprendendo, né? É um novo passo, assim, para mim. Por isso que eu chamei o Marco. O Marco é um cara muito experiente, cara. Ele já trabalhou com genocídio, entendeu? Pô, tem tudo a ver com a gente, né? Nesse termo do som pesado. Ele já toquei com ele numa banda que chama Goat Love, que é uma banda meio gótico, meio hard rock, assim. Ele fez um puta trabalho com o Goat Love, entendeu? Ele mixou e masterizou e produziu uma outra banda que eu tenho de hard rock cantado em português que chama Masmorra. Ficou um puta trampo. Conheço. Bom Então eu trampo. falei, cara, eu vou chamar o Marco porque é um cara que é fã de thrash e sabe como que deve soar as coisas, né? Entendeu? Mas a gravação foi toda feita por mim mesmo. E essa é a primeira produção que tu assumiu na tua carreira, ou tu já produziu outros álbuns nas outras bandas ou de alguma Ah, banda minha? eu sempre dou um pitaco, vamos dizer assim, mas pegar, produzir mesmo, assim, cara, foi a primeira, entendeu? Porque é a primeira vez que o trampo todo dependia de mim, entendeu? Entendi. E pegou o Então, gosto pela coisa? muito, Vai. cara, muito. Produzir é autoconhecimento, entendeu? É É louco, né? demais. É É louco mesmo. demais, entendeu? Você vai montando as coisas, você vai colocando, vai vendo que funciona, o que não funciona. Meio cientista maluco. Ah, descobre a distância do microfone, bota mais perto, bota mais longe. Pô, Sim, muito. tudo, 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 cara, entendeu? Até coisinhas básicas assim, é demais, cara, muito legal. Não, e às vezes tu inventa uma coisa que nem sabia que era possível, né? Tu acaba Sim, criando coisas, né? É muito você legal. vai trabalhando, você vai experimentando. E o mais legal de tudo, como eu montei o estúdio, tal,
na minha casa e tudo, eu não tinha problema de tempo. Porque o que ferra muito as bandas é entrar no estúdio e o cara falar: você tem 3 horas, você tem 4 horas. Meu, 4 horas às vezes não dá nem para começar. Verdade, Entendeu? verdade. É um dos fatores. E outro fator é tempo e grana também, né? Porque quando tu Sim, fica aluga muito um caro. estúdio, 70, 50, que seja R$ 40 a hora, né? A gravação, mas é. Aí tu bota que tu precisa de 5 horas cada sessão, 4 horas para gravar. Faz o cálculo, né? Então é grana e tempo, né? Cara, São dois elementos. para produzir, para pré-produzir tudo, meu, não vai menos de 4 horas, mas nem a pau. Entendeu? Não Por vai. música nós estamos falando, né? Por Por música. música, por música. Fora a gravação, né? Não estou falando nem da gravação, estou falando da pré-produção e da produção. É, para Entendeu? quem não conhece, a gente está falando aqui de fazer uma guia, de criar toda a base para poder começar a gravar, né? Para poder É isso começar a aí. gravar. É isso E aí. qual foi a intenção, assim, o objetivo temático em relação letras, sonoridade, as influências do disco, assim? Ah, então, meu, eu me baseei em tudo que foi da minha escola, entendeu? Tudo dos anos 80 mesmo. A temática, eu não pensei em algo assim. Deu uma travadinha. Frank deu uma quedinha. Enquanto o Frank deu uma. Enquanto ele volta ali, ele já volta. Vou aproveitar para mostrar para a galera as redes sociais. Da Sacrifix. Opa, voltou? Parece que caiu meu Wi-Fi aqui, cara. Tô no Não, não tem. 4G agora, hein? Não, não tem problema. Então depois eu mostro as redes sociais aqui. Vamos lá, Tá bom. seguimos. Nós estávamos falando Da da temática, né? temática. Então, a Isso. temática, assim, cara, eu não parei para pensar o que eu escrevi, eu só fui escrevendo e no final. Porra, da conexão tá uma merda. Tranquilo, faz parte do jogo, isso É. é normal. Tá bom. Então, meu, do problema que o mundo tá vivendo em si, né? Não somente pandemia, mas o mundo tá muito esquisito, sabe? As coisas estão muito pesadas no geral, assim, pelo menos Mas no meu ponto de vista. tu já tinha As pessoas. engavetado as letras, a ideia, ou foi compondo em 2020 mesmo? Foi ele é recente a composição? Não. Tudo recente, eu fui escrevendo, entendeu? Ah, entendi. A letra é sempre a última coisa que eu faço, Ah, entendeu? Sempre é a saquei. última coisa que eu faço, todas as minhas músicas. Saquei. Letra e harmonia, né? Aí foi rolando. Ah, não, bacana. Isso aí, matou até a outra pergunta que eu ia fazer depois. o World Decay 19 inclui a regravação de Evil Games, que é uma música de, se eu fiz a minha lição de casa certinho, de Kevin Hayborn, ah, meu inglês é ótimo, Hayborn, de 1985, que é o tema do repertório da banda britânica Angel White, lançado no segundo álbum dos metaleiros Scream, os metaleiros do Screaming and Bleeding, de 85 também. Como é que foi a escolha colocar um cover nesse primeiro álbum da banda, uma versão, não sei se é um cover, né, uma versão, né? É uma versão. Então, é porque assim, eu sempre fui muito fã da New Wave, sabe? Do British Heavy Metal, sempre gostei muito da Diamondhead, mais de Angelwich, Blitzkrieg, muitas bandas boas, né, cara? Tô falando as básicas, assim, mas tem banda pra cacete, tem Raven, tem Tyson Dog, tem Satan, que eu gosto demais também. E, porra, o Angelwich é uma banda que marcou bastante para mim, né? Eu já tocava essa música, a gente já fazia cover com essa música quando eu era batera do Infamous Glory. Aí eu falei, meu, vou resgatar esse som aí, vamos fazer uma nova versão mais trash desse negócio.
Entendeu? E aí saiu, cara, ficou desse jeito. Mas Ah, foi porque massa. eu gosto demais dessa banda e eu quis fazer uma homenagem também. A New Ah, Wave of bacana. British Heavy Metal. E é bacana a gente homenagear as pessoas que nos influenciam, né? As pessoas Sim. que no, né? Enfim. Bom, vamos fazer uma brincadeirinha agora. Vamos ver como é que tá a tua memória, tá? É, em ordem cronológica, eu peguei da internet, é claro, pode ser que esteja alguma informação incorreta. Tá. Mas eu vou citar as 10 bandas que tu passou até a última antes do Sacrifix. E resumidamente, aí tu fala o que tu quiser sobre aquela banda, tá? E aquele ano, aquela época. Aggressive Tá. Assault, 1994. Boas memórias, cara. Esse aí foi o meu começo, assim, né? Tenho amizade com os moleques até hoje, né? Não sou mais moleque, mas para mim vão ser sempre moleques. Tenho uma amizade até hoje. Era pessoal de escola, entendeu? A gente sempre gostou de som, de metal. E eu sempre quis puxar para ter uma banda, entendeu? Nunca quis ficar só como um fã do negócio. Eu quis fazer a minha música, sempre. E aí eu chamei os moleques para tocar, cara. E aí fizemos uma demo. Aggressive Assault fez uma demo. Ah, Eu tenho até legal. hoje ela, quatro sons e era meio misturado um death com É o thrash, começo, né, cara? toscão, Claro, é o toscão começo. E diferente de muita fez gente, tu tem parte. boas memórias, né? A maioria da gente, das pessoas, a primeira banda é um caos, acaba sempre dando merda, né, velho? É, a Na gente é maioria, né? amigo até hoje e é bem legal. Ah, bacana. E aí, eu não sei se ela durou 4 anos, tá? Mas aí temos a Nem informação eu. que tu fez guitarra e voz em 98 na Jackknife. O Jackknife, sim, eu fui o primeiro CD físico mesmo lançado, né? Metal Inferno. Também não lembro o ano, não lembro nada, assim. 98 ali que eu Mas achei na internet. 98, a gente chegou a fazer uma demo. E essa demo tinha uma cover do Alice Cooper, cara, que é um Oh, cara que que eu, massa. um artista que eu gosto demais, né? A gente fez Black Juju, que é do primeiro disco, primeiro assim, né? Oficial, assim, vamos dizer, né? Do Alice Cooper, que é uma música de 9 minutos, alguma coisa assim. E, porra, foi uma boa experiência, assim, para entrar no mercado, assim, entre aspas, né? Sim. Então foi o meu primeiro CD. Foi legal. Mas Ah, não foi para bacana. frente. Bola para Acontece. frente, eu. Infamous Glory, bateria em 2002. Isso aí, quando eu tava saindo do Jackknife, já tava acabando, já tava uma merda. O queixo já tocava comigo no Jackknife. E, porra, eu voltei pra bateria, né? Porque no Aggressive Assault eu também fazia batera, tudo. Falei, vou voltar pra batera. Entendeu? E aí a gente fez uma demo, Soundtrack for a Ritual of Black Magic. Puta, nome monstro, né? Mas foi de propósito. E aí era um defão bem escroto, assim, escroto no sentido bem cru, né? Sim. Que eu gosto pra cacete, não fazia tanto blast, assim, porque eu nunca fui muito bom de blast, assim, saca? Também por isso, esse é um dos motivos de eu ter saído. Falei, eu tava me empacando a banda na evolução Entendi. deles. Mas é isso, death metalzão old school. Deixa eu te fazer uma pergunta que não estava na pauta. Que tudo bem, eu tinha lido multi-instrumentista, mas agora olhando com calma aqui essas perguntas das bandas, tu é autodidata em todos os instrumentos? Sim. Pá, que loucura, Não, bicho! nunca. Eu fiz um tempinho, para não falar que eu não fiz aula, assim, eu tentei conservatório uma época, mas a minha experiência acabou quando eu levei uma música lá para a professora lá. Meu, como é que toca esse negócio aí? Ela fala, tem muita distorção, não dá para entender. Eu falei, tchau. Aí É acabou, né? Aí. quando eu boto pros meus filhos aqui também, o que que tu tá ouvindo, pai? Ah, muito rápido, eu não entendo nada que eles falam. Digo, tá bom, filho. Então. Aí eu aprendi sozinho, cara. Aprendi tudo sozinho, cara. Na Ah, que vontade legal. mesmo de aprender. E Que foi. legal, eu tô há 20 anos tentando tocar baixo e não aprendo baixo, imagino, velho. Os outros eu Cara. nem entendo. Mas é complicado mesmo. Você nunca vai aprender.
entendeu? Você só vai tocar melhor do que você tocava ontem, assim. Ontem, é. Mas aprender mesmo, a gente está sempre aprendendo. E Não tem exige como. dedicação, né? E exige Também, também. dedicação, estudo, não Apesar que, adianta, né? assim, eu não sou um cara de ficar de punhetagem com a guitarra, sabe? Tocando 4 horas por dia, nem nada dessas coisas. Eu nunca gostei disso, não. Eu acho que é muito feeling, entendeu? Você tem que pegar. Tem que saber tocar, entendeu? O básico é saber tocar. O resto, Vai meu, desenvolvendo. é desenvolvendo, entendeu? Não tenho a pretensão de ser um Malmsteen da vida, embora eu adore ele, mas cada um é cada um. A história dele, a minha, entendeu? É Exato. óbvio, né? Não há pretensões nisso Cada de um ser com as um. suas virtuoses, né? É, não tenho grandes pretensões de ser um excelente músico, assim. O que mais me importa é passar o que eu tenho, entendeu? O meu sentimento e as minhas ideias. É Se eu conseguir conseguir fazer isso, eu registrar. tô. Isso. É conseguir Aí eu tô registrar, realizado. né? Já entendi. Isso. É isso Bom, aí. seguindo a nossa ordem cronológica aqui, temos a Maniac, que tu fez guitarra e voz em 2003. Isso. O Maniac, na verdade, foi uma banda que começou com o Exciter Cover. Entendeu? Porque a gente adorava Exciter, adora Exciter. E o Queixo Sim. também participou dessa banda comigo. Aí ele saiu, aí entrou o André, um baixista, gente finíssima, moleque legal pra cacete. E a gente fez vários shows como Exciter Cover e começamos a compor umas músicas. A gente compôs umas 6 músicas, chegamos a gravar 4, mas nunca lançamos. Eu tenho a demo até hoje, eu e o Edu, que só ele tem uma demo, acho. Não, mas Mas tá foi pra frente. valendo. Tá É o valendo. Trechão, vem o Disco, Trechão na linha do Sodom, Destruction, essas coisas assim. E aí, em 2004, tu fez vocal na Antares. Sim, aí o Antares, porra, o Antares já era uma banda que eu era fã, né? Sou fã até hoje, né? Porra, primórdios do thrash metal paulista, né? Uma banda que tava fazendo um som que não se fazia aqui no Brasil, era meio parecido com o Exodus, tinha um quê de Metallica e tudo. Então, eu sempre fui fã do Antares, né? Uma banda bem antiga, assim, né, meu? 84, acho, não sei, 85. E aí os caras estavam querendo voltar e a gente ensaiava no mesmo estúdio que o Pardal, o baixista do Antares, falou, me enchi tanto o saco deles para eles voltarem que eles voltaram. E aí eu Ah, falei, deixa legal. que eu canto essa porra. Entendeu? Aí eu fiquei um tempo cantando no Antares, infelizmente não chegamos a gravar nada junto, eu saí, o Diego entrou no meu lugar, e aí eles conseguiram, gravaram um disco, acho que é não vou lembrar o disco, sei que tem a ver com Razão. Puta disco. E é isso. Essa foi minha carreira como vocalista. Legal. Bah, não vou saber dizer esse nome. Goatloye. Goatloye. É o Goat Love. Ah, Goat Love. Ah, Goat. Achei que era um Y no V. Eu tenho problema de visão, Não. eu acho, cara. É Goat Love. Goat Love foi onde eu conheci o Marco. Entendeu? E é uma banda que eu acho um som único, muito legal, a banda do Roger. É um cara que é a banda dele, ele fazia as ideias, ele criava tudo. Eu no Sacrifix, é ele no Goat Love, é o cara que coordenava tudo e tinha as ideias e fazia tudo. Mas é um som que mistura um gótico com hard rock, sabe? Puta banda legal. E com essa banda eu tive uma experiência bem legal que foi tocar no Rock and Roll, que é um puta festival aqui em Minas Gerais, que é um festival bem grande, cara. A gente tocou na noite do Grave e do Samael. Pra mim foi legal pra caramba. Porra. Entendeu? Então, com bastante público e uma puta banda. E eu conheci o Marco Nunes aí, né? Entendeu? E aí eu vi o trabalho dele e ficamos amigos. Sou amigo de todos até hoje também. E é importante isso que tu tá passando, que de todos os projetos que tu passou, tu sempre passou e nem, né, nenhum com todos com portas abertas e mantendo as relações, né? Isso é legal, É, né? no geral, sim, cara. Vamos dizer assim, de todas as bandas que eu tive, eu posso dizer que 98% eu tô com portas abertas com todo mundo, entendeu? Uns 2% eu não menciono, não importa. Não, não, são coisas da vida, da natureza humana, mas é importante, né, para essas para a criançada, né, para os meninos e meninas entenderem que quando você deixa um bom, como é que eu vou dizer, boas coisas para trás, sempre
lá de trás tu tá tocando com os caras hoje no teu projeto. É isso que eu quero dizer, entende? Sim, é o que Tocou com os eu... caras, ó, tô saindo, beleza, aquele abraço, a gente se vê lá na frente e realmente acontece, né? Vocês Sim, estão tocando junto hoje. é o que eu falo, cara. As bandas vão, as amizades têm que Sim. permanecer, cara. Banda É isso acaba, aí. entendeu? Mas Isso aí. amizade não. A não ser que sua amizade seja uma bosta, aí termina mesmo. Mas assim, terminar a amizade por causa de banda é estúpido, na minha opinião. Concordo plenamente, estou fechado contigo nessa ideia. Em 2012, tu fez o baixo na Camboja. Isso, Camboja é uma banda de hard rock cantada em português. Eu toquei uma coisa que eu consegui realizar, que foi tocar com o Paulão Tomás, que para mim é um dos melhores bateras que tem aqui em São Paulo. É um cara que, puta batera, ele tocou no Centúrias, né? Hoje ele é baterista do Baranga, que é uma banda de hard rock também em português. É bem legal. E é um cara que eu via quando eu era moleque, eu vi ele tocando no Blackjack, né, cara? Que era um bar bem tradicional aqui em São Paulo. Ouvi falar. Foi palco de Corsos, de Angra, Dr. Sim, entendeu? A primeira banda do Edu Falaschi tocou lá também. Não vou lembrar agora o nome dela. Mas quer Eu dizer, também não é um lembro. lugar, acho que até o Mamonas Assassinas tocou lá, cara, Não, entendeu? ele é um nome que não é a primeira vez que eu ouço falar e não é o primeiro entrevistado que cita o bar aqui, né? Não, foi Em pessoa. muito importante mesmo para a cena paulista, na época, né? Entendeu? Então eu já era fã do Paulão e do Macarrão, lá, que é o vocal. Ele tinha uma banda que chamava Propósito Noise, que era uma banda de thrashão, assim, sabe, na linha do Anthrax, um thrash Massa. mais diferente, não aquele thrash, mas tinha até uma melodia, tudo. Então eu sempre fui fã dos caras e consegui tocar com eles no Ah, Camboja. legal. Que bacana. E me conta 2016 no baixo na Atroz. O Atroz é uma banda de hardcore, mais na linha do Ratos de Porão, assim, nessa pegada. Se você gosta de hardcore, dá uma pesquisada, você vai gostar bastante, cara. Com Que é certeza. Eu vou procura procurar que todas, na tem. verdade. É, o Atroz tem um disco que chama Diabolos em Lula. Oh, que massa! Gostei do É nome. engraçado. Boa, boa, boa. E sabe, é na linha do Ratos, assim. Quando o Massa. Atroz voltou, eles queriam um som um pouco mais, alguma pegadinha, um pouco de death, um pouco de thrash, O teu crossover, né? e isso. Aí encaixou legal com o meu estilo, cara. O Bauer, infelizmente, faleceu ano passado, cara, que era o batera, uma pena. A gente era amigo, continuei a sair da banda, mas continuamos amigo. O Vaco hoje em dia tá com um projeto com o Spaghetti, que tocou no Ratos No também. Ratos. Entendeu? Então tá todo mundo nativo, correndo aí, mas também outra banda que foi bem legal, chegamos a lançar um disco, Oh, bacana. Guerra, War, Krieg, Jihad, bem legal o disco, cara, então, Ah, bons bacana, eu vou tempos. procurar. Na verdade, eu tô com a listinha aqui, depois eu vou dar um bisu em todas as bandas, ver o que que eu acho. Boa. Masmorra em 2016 na Guita. Isso aí, eu voltei pra guitarra no Masmorra, do Tony. Tony Estrela Batera me chamou para fazer esse projeto, essa banda com ele. Pô, Masmorra é um hard rock, cara, em português, né? E com, vamos dizer assim, uma mistura, talvez tem um Mr. Big ali no meio, tem um pouquinho de Dr. Sim, ele é um pouquinho mais trampado assim, o som. E foi uma banda que eu aprendi bastante, cara, porque eu já não tocava guitarra há um bom tempo, então eu tive que. Cara, me adaptar muito, assim, treinar bastante. Peguei um pouco de aula nessa época com um cara que chama Spiga, que é um guitarrista das antigas, foi do Propósito Noise aqui também de São Paulo. E o cara, meu, pra você ter uma ideia, o cara toca no. Ele tem um Steve Morse cover, aí você imagina, né? Não sei se ele tem, mas ele toca, entendeu? Sim. Dixie Drags, assim, entendeu? O cara é demais, assim. Eu fiz poucas aulas com ele, infelizmente, porque eu não estava com muita grana na época, mas o pouco que eu fiz com ele já me abriu assim um, sabe, um pá, aí eu comecei a trabalhar sozinho nas coisas. E me ajudou Bacana. bastante no Masmorra, as Ah, composições e tudo. que bacana. E aí, Spiritual Hate em 2016. Isso, Spiritual Hate é baixo, né? Toquei baixo. Spiritual Hate é uma banda de black death metal.
entendeu? Mais moderna, assim, no bom sentido. É mais pra linha do Belphegor, tem umas coisas do Behemoth, entendeu? Mas é um death black metal muito bem feito, muito trampado, assim, sabe? As coisas. Não é muito fácil tocar. Assim, é um estilo bem legal, bem técnico. E eu gostei bastante de fazer parte disso. Mas meu tempo também acabou, entendeu? Aí eu. Quando eu saí da primeira vez, eu tava focado que eu queria entrar para produção, sabe? Criar coisas assim. Acabou que não deu certo tudo, mas. Aí depois a gente voltou a conversar, eu entrei na banda de novo, mas aí eu já tava com a ideia do Sacrifix e o Spiritual Hate precisava de alguém dedicado, entendeu? Então a gente viu que não tava dando muito certo as coisas e acabou que eu saí de novo. Os caras continuaram gravando o disco aí que eu ouvi, vai ser animal. Ah, bacana. O Luciano nos perguntou aqui, onde é que encontra as músicas do Sacrifix? Tem no Bandcamp, tem no Spotify, Spotify, Deezer, Luciano, Deezer, YouTube. Amazon Music, todas as plataformas. Tem. Deixa eu mostrar aqui, que eu já mostro pra galera. Aí, ó. O Bandcamp é legal, cara, que é um lance que você pode ouvir de graça o disco inteiro, mas se você quiser comprar ali, dar uma contribuição para o artista também, você Também pode. eu Eu gosto do uso Bandcamp bastante. também. E aí tem o Spotify, o Deezer, né? Aí tem o disco inteiro lá para ouvir, cara. Ó, aqui, Luciano, ó, Sacrifix tá aqui, ó, no Spotify. Ó, tem o Tem o single single. Sacrifix e o álbum. Isso aí. Aqui no Reverbnation também. Essa Também tem. O plataforma Reverb eu Nation não está atualizado, eu não coloquei o disco ainda. É que tem tanta plataforma e exige tanto da gente, tem que estar, pô, tem que estar em todas mantendo agora. E agora eu vou recomendar de uns amigos novos. Eu acho que essa tem que estar, tá, Frank? Tanto com perfil pessoal e de banda, chamada Netrock, já ouviu falar? Não, não, Cara, é o mas Facebook só dos metaleiros, só dos camisa preta. Não tem é mesmo. política, não tem mimimi. É uma Pô, que rede bom. social. Cara, é uma rede social que ela valoriza o quê? Só o underground, o rock and roll, só tem lá imprensa de rock, só tem banda, só tem, entendeu? É que a nova onda da internet vai ser essa, vai ser rede social de nicho. Assim como É, o melhor, Orkut né? caiu, assim como o Orkut caiu, o Facebook vai cair, esses outros, tudo tem um ciclo, né? E o novo, a tendência agora é rede social de nicho. E os guris Tá saíram bom. na frente. Um abraço pro Jamilo Pili. E o Jamile Pili é da Astafix, né? Ah, E conheço de nome. o Afrânio. Então são os caras que criaram essa rede social. Até tô com uma entrevista com eles já para ir ao ar na rádio que eu trabalho. E na rádio Putz Grila. E eu recomendo para todo mundo, cara. Netrock, a melhor rede NetRock. social do mundo. Beleza, vou entrar, certeza. É isso aí então, Luciano. Espero que tenhamos respondido a tua questão, Luciano Borges. Tu lançou o álbum na pandemia e eu quero saber assim, para promover um álbum nessa questão de lockdown, não tem show, qual é a maior dificuldade para promover um álbum na pandemia? Cara, eu vi essa pergunta, achei muito engraçada, porque é a mesma que quando não tem pandemia, ninguém vai em show mesmo. Não muda nada. Será É, que vai cara. mudar depois da pandemia? Será? Acho que não, cara. Aqui, eu não vou falar por São Paulo, tá? Eu não posso falar pelos outros lugares, mas assim, em São Paulo você ter banda de som próprio, cara, é porque você gosta, Sim. entendeu? Que a galera não vai, não. Não vai em show, Não, não. mas é tudo a mesma coisa. O que muda é as proporções de vida de cada lugar, de cada capital. Mas a cena, ela infelizmente, eu acho que de 2004, 2005 para cá, a coisa presencial, o encontro na rua, eu lembro que quando eu tinha dos meus 12 anos de idade aos 25, 24, a melhor coisa que tinha era chegar ao final de semana para ir para a rua, ou a semana mesmo, vagabundo, ficar na rua com os amigos. Em algum momento se perdeu a rua, se perdeu os encontros presenciais, pelo menos no rock and roll.
Não sei em outras, não sei em outros gêneros Ah, também culturais, não. né? Mas no rock and roll, para mim, acho que perdeu esse contato presencial em algum momento, né? Não, sem dúvida, cara. E faz um tempo, na real, aqui, pelo menos em São Paulo, que o negócio está muito voltado só para a banda cover o tempo todo, entendeu? Ou se a sua banda tem um pouco mais de nome, aí vai uma galerinha, assim. Mas, no geral, os shows andam muito vazios, É assim, banda vendo banda, né? Festival com cara. cinco, seis É, bandas entendeu? e Entendeu? a última banda. No palco é onde você mostra quem você é e o que você consegue fazer e tudo, né? Mas, assim, não há muito interesse, assim, pela galera, pelo menos antes da pandemia. Não sei se depois da pandemia vai acontecer um milagre e todo mundo vai começar a ir no show. Mas eu acho que não. Acho que não também. Vai ser a mesma merda, Acho entendeu? que Na no minha opinião. início vai dar um boom. Eu acho que quando, ó, acabou, vai dar um boom, todo mundo vai querer sair, mas É, depois depois volta a volta. bunda molice ao normal. É normal. Então, assim, tá ótimo, cara. Eu tô vendo o disco muito bem, cara. Tanto que eu tô aqui hoje falando com vocês aqui, entendeu? Então, tá rolando, entendeu? As pessoas estão interessadas, estão comprando. Então, para mim, tá bom. Os shows no momento não tá interferindo em nada. Ah, legal. Eu tirei um trecho muito interessante do release, que eu peguei ele na íntegra, que eu gostei muito, que é assim, ó. O Sacrifix não tem intenção de ser apenas mais uma banda no meio de milhares de outras de thrash metal em nosso país, mas sim mostrar como fazê-lo de uma forma mais intensa, vigorosa e violenta possível, respeitando os primórdios de sua criação sem frescura e estrelismos. Aí eu te pergunto, quais são as estratégias que tu usa para aplicar esse conceito todo aí? Cara, a primeira de todas é acreditar no som que você faz, entendeu? Acreditar na sua música. É, outra coisa, não olhar para o lado, não olhar para. Não tá muito preocupado com o que as outras bandas estão fazendo ou não. Você tem que ter respeito por elas, mas, assim, o que acontece muito é muita concorrência, sabe? E isso é um pé no saco, entendeu? Eu não gosto disso. Eu acho que música não é competição. Então, você acreditando na sua música, você focando no seu trabalho. Outra coisa importante, né, meu? Pela minha idade, eu já vi muitos lançamentos, muita coisa primordial do thrash sendo lançado, entendeu? Então, não é um lance que eu comecei ouvindo, não contra, né? Porque é a idade, né? Vamos falar assim, mas na minha idade, eu comecei ouvindo Suicidal Angels, entendeu? Sei lá. Comecei ouvindo essas bandas. Entendeu? Isso aí para mim já é bem lá para frente, cara, entendeu? Muito para frente. Então, assim, eu ouvia bandas tipo Mutilator, entendeu? Coisa antigona, entendeu? Os primeiros do Sodom e tal. É, então eu vivi esse negócio, entendeu? Isso tá dentro de mim. Esse tipo de composição para mim é natural, entendeu? Então a naturalidade permite que eu consiga criar esse tipo de sonoridade. Tá Entendeu? internalizado. Tá Isso internalizado, e reflete no que entendeu? tu produz. Isso É, aqui. entendeu? E, assim, toda entrevista eu falo a mesma coisa, eu vou falar de novo. Se você tá procurando uma banda que tem algo moderno, algum elemento mais, assim, diferente, não ouça minha banda. Entendeu? Não ouça o Sacrifice, ouça outra banda. Entendeu? Porque aqui é isso, cara. Entendeu? É Entendi, cru, é entendi. direto e reto, entendeu? Então é Não por isso que eu gostei tanto do que eu ouvi. é, entendeu? Sem modernidades e, assim, e outra coisa que eu também falo, nada contra as modernidades, porque eu particularmente gosto de várias bandas modernas, atuais, tudo, mas pro Sacrifix não tem espaço para isso, cara. Aqui é trash, só. Não, isso é legal, né? Isso é legal. Tu tá dentro do nicho que tu escolheu e tu vai atender o público que gosta disso. Ponto, Isso. né? É, Não quem se tem. gostar desse tipo de som, você vai gostar do Sacrifício. Se você, ah, mas né, essa bateria tá muito, muito, não, tá muito. Deu uma travadinha. É, deu. A bateria, tu tava falando da bateria, diz aí de novo.
Não, é o que eu tava falando, você tá procurando uma bateria muito moderna, um timbre de guitarra mais moderno, tal, não sei o quê. Nem ouve sacrifício, cara, que é isso que a gente Nem tem. vai, nem vem que vai errar. Deixa eu Vou mostrar pra errar. galera. Deixa eu mostrar pra galera aqui. E o mais recente, né, lançamento foi o single Live in Hell, né? Que vocês. Quem é que Isso. produziu, cara, O o vídeo. Lyric Video? É, o Lyric Video. Que tá muito massa. Eu gostei muito desse Lyric Video. Cara, isso aí foi o Raoni que produziu, cara. Foi uma indicação que passaram. Não lembro agora o nome inteiro dele, cara, mas eu mando aí pra vocês depois. É Raoni. Puta, desculpa, cara. Infelizmente não vou Não, lembrar o não, não nome tem dele. problema. Mas é um Não, cara que produziu muita coisa legal. Ele produziu Valvera, o último vídeo deles também, lyric o vídeo Valver, deles. já entrevistamos aqui o Valver. Eu acho que Então, é. ele que fez o último deles, cara. O cara manda muito. Achei muito legal a composição de cores, de imagens que ele faz. Por isso que eu chamei ele para fazer. Não, ficou muito bom, né? Já até botei na tela pra galera ver também. Galera, vai no YouTube, se inscreve no canal da banda, né? Por Por favor. favor. É, essa semana eu mendiguei lá, fui com o meu perfil lá, Subdiscos do meu selo, né? Fui lá mendigar para se inscrever no nosso canal também. Eu mendigo mesmo, não tô nem Ah, meu. Assim mesmo. aí. É, não adianta, entendeu? Às vezes o cara nem se liga, mas quando tu pede, cara, toda vez que eu peço para 10, um se inscreve, entendeu? É isso aí. Mas bacana. Que bacana, cara. Eu tô ficando fiquei muito honrado e prazer, assim, tem um prazer de ter te conhecido e toda a tua Pô, história e legal, toda a cara. tua trajetória. Que legal. Conta um pouquinho mais pra nós, da parceria com a Thrash or Death Records e a Rapture Records. Vocês lançaram apenas no digital, mas tem no formato físico também. Como é que foi esse acordo aí com o selo? Sim, então, cara, mais uma coisa inesperada, assim, porque, assim, desde que eu comecei o projeto e tudo, eu já sabia que eu queria lançar físico, né? De qualquer forma. Mas eu não tinha nenhum selo, na mão, não tinha nenhum selo em vista, nada, né? E aí o Geni da Thrash or Death Records entrou em contato comigo. Ele ouviu alguma música e tal. Ouviu o single, ele gostou da banda, ele queria saber se eu já tinha fechado com alguém. Até então não tinha fechado com ninguém. E, meu, ele, o cara abraçou o projeto, falou: não, vamos lançar 500 cópias, não sei o quê. Eu chamei o Márcio para fazer a capa, né? Como ele também já trabalhava com o Márcio, já ficou tudo em casa. Já casou. E, cara, ele abraçou e lançou, cara, entendeu? Foi bem legal, assim, fez 500 cópias. E está sendo distribuído no Brasil todo, cara, no Brasil e fora, né? Tô tendo bastante repercussão fora, assim. E É onde é bastante. que eu e o público em geral podemos comprar uma cópia do CD? Eu coleciono, né? Porque muita gente, Eu ah, também. CD não tem mais. Não, ó, Não 500. tem Eu para quem sempre. não procura. Exato, tem um nicho de pessoas como eu, como você, que ainda consome esse produto. Então, assim, ah, tu não precisa fazer 1.000, 2.000, 100.000 cópias. Não, Cara, hoje em dia não. faz pouquinhas cópias, não deixa o dinheiro parado, dá giro, faz mais cópias, né? E Sim. aí, onde é que eu posso comprar hoje? Onde é que eu vou na internet para comprar o CD da Sacrifix? Então, pode comprar direto comigo no nosso Facebook, né? facebook.com/sacrificeoficial, com dois Fs, tudo junto. No Instagram também, Sacrifício Oficial. Cara, fora isso. Aí no sul tem a Let's Rock, em Curitiba, que é uma loja de CDs do meu amigo lá, o Juninho. Tem lá na loja dele também o um CD, aí no sul. Tem na Heavy Metal Rock, em Americana, aqui no interior de São Paulo. Tem na Bog Records, que é um selo lá de Juiz de Fora. Meu, tá virando bem. Eles acabaram de lançar uma coletânea de thrash metal com várias bandas, meu, muito legal. Bandas de fora e banda nacional, ele tá também vendendo. Tem na Die Hard, tem na Mutilation. Tem uma porrada de loja física, cara, entendeu? Não é desculpa, então. Tem um monte de lugar É, para tem na Iron encontrar. Fist, aqui em Santos, também tá vendendo, entendeu? Então,
O que não falta é lugar para comprar, cara. Se não conseguir uma loja, é só mandar mensagem para mim. Direct lá no Instagram, Sacrifix underline oficial, correto? Sem o underline, sem o Sem underline, tudo underline, junto. desculpa, tô tão acostumado, perdão. Eu até vou botar aqui, ó, eu criei um bannerzinho aqui, para mostrar pra galera, tem as redes sociais aqui, ó, É eu Sacrifix ocupo. oficial, tudo junto. Ali, ó. Para quem quiser ver, tá ali embaixo rodando ali, ó, É. Sacrifix Sem o underline. sem underline. Beleza, estamos nos encaminhando para a finaleira. Quais são os próximos passos, ações a curto prazo, os próximos lançamentos? O que que a gente pode esperar? Quais são os sonhos, os objetivos do Frank Gasparotto para Sacrifix, né? O que que tu quer alcançar com a banda? Onde é que quer chegar? Ah, cara, assim, meu objetivo principal sempre é criar sons, entendeu? Criar música, compor, entendeu? Esse é o meu objetivo principal e é isso que eu quero fazer. Por sorte, tem algumas pessoas gostando, isso é legal. Mas assim, o meu Não, mas não é objetivo só. é Eu, desenvolver. desculpa te interromper, mas não é sorte, tá? O trabalho tá com uma qualidade legal. Pô, valeu. Não é. É um bom trabalho, então não, eu não acredito que seja sorte. Estão gostando porque é bom. É, que bom, cara, legal. E assim, a gente vai participar de alguns festivais online agora, né? Vai ter o Underground Fest mais pra frente, vai ter o Metal na Lata Fest, vai ter o Resenhando Fest. Vamos estar nesses três festivais, eu não lembro as datas agora, tá? Mas vai ser Mas vão. divulgado, né? Vai É, ser vai ser divulgado. agora, acho que em julho, se eu não me engano. E, cara, eu já estou pré-produzindo o segundo disco, entendeu? Já Pô, tem nove, legal. já tem nove faixas prontas, entendeu? E eu pretendo entrar em estúdio com o Pisa agora, com o Queixo, que agora eles estão na banda. Então agora acho que vai rolar deles gravarem mesmo. Porque quando eu fiz o outro, eu já tinha feito tudo, entendeu? Então não tinha espaço para eles fazerem mais coisa. Sim. Agora não, agora eles vão gravar, entendeu? Ah, Então legal. a minha pretensão é que a gente entre em estúdio em agosto, setembro, entendeu? Mas já Sim. são nove músicas, todas próprias, um pouco mais agressivas que o primeiro disco. Ah, que bacana. E a pretensão é essa, cara, sempre criar música nova, sempre. É E isso. quando passar essa pandemia, a gente pode esperar show, turnê, essas rola também, Vamos vai ver, né, rolar. cara? Assim, eu sempre falo, eu não tenho planos para show ao vivo, cara. Se rolar e tiver boas condições de se fazer, vamos conversar, Ah, entendeu? eu torço que vocês venham aqui para o Sul, que eu possa conhecer vocês. Meu, se vocês vierem, Porra. descer o Rio Grande do Sul, eu vou onde vocês forem para curtir ao vivão. Será um prazer, cara. Tem muita Pô. gente aí do Sul, sabe, gostando do nosso som também. Pô, legal pra caramba. Claro, a Não, gente vai cara. para onde for, se tiver condições. É sem pagação de pau, o som tá bom mesmo. O cara, a pegada tá legal. Tá bom de ouvir, tá o desculpa caralho mesmo, né? Tá bacana. Ó, vamos aqui, ó. A galera tá se manifestando aí, o Luqui. Já dei uma olhada na Sacrifix. Muito legal. Então, quer dizer, não sou só eu aí, ó. Entendeu? Não sou só Valeu. eu que tô dizendo isso, né? Então, assim, agradeço pelo teu tempo, Frank, Porra, se eu que agradeço. disponibilizar aí para vir conversar com a gente, né? Domingão, né? E muito obrigado pela tua presença. Porra, cara, valeu. Quando sair o álbum novo, nos avisa. Cara, tu tem nosso contato lá, né, no WhatsApp, ou pelo Certeza. Johnny. Um abraço pro Johnny Z, né, da JZ Press, né, que é a assessoria de imprensa do Frank. Isso. E, meu, quiser me chamar pra gente armar uma entrevista na Rádio Putzgrila, que é uma rádio que tá 15 anos aqui no Rio Grande do Sul, tá? Vamos Tamo fazer. dentro. Vamos. Cara, me chama no WhatsApp ali, diz, ó, como é que rola a entrevista? Meu, a gente bate um papo via WhatsApp, eu jogo no ar depois. Não tem Demorou. muito Vamos fazer, mistério, cara. tá? Vamos Então, fazer. assim, eu já te admirava antes, depois de ter te conhecido, passo a te admirar ainda mais e vou seguir Sacrifix aí aonde for, em todas as redes e recomendo para todo mundo. Deixa a saideira aí contigo. Porra, cara, obrigado. Esse tipo de mensagem assim, é sensacional, cara. Saber que o seu trabalho está sendo ouvido e apreciado,
tantos lugares assim, sabe? É, desde que eu comecei isso aí, há um ano atrás, assim, eu não imaginei que eu ia tão longe, assim. Para mim, eu estou indo muito longe, muito mais do que eu imaginava. Porque, como eu te falei, o meu objetivo sempre foi criar música, entendeu? Esse é o meu objetivo principal, o meu foco é esse, entendeu? E saber que pessoas estão ouvindo a minha música e estão gostando da minha música é sensacional, cara. Então, o que eu posso dizer é obrigado, obrigado pelo espaço, obrigado pelo apoio. E vai ter mais, muito mais, cara, entendeu? O segundo capítulo está sendo escrito agora e vai continuar sendo old school. E é isso que eu sei fazer. Muito obrigado. Continue criando Valeu. música boa para nós, Frank. Obrigadão. Galera, Valeu, valeu. obrigado pela audiência de todos. Domingo que vem, 3 horas aí, vocês vão estar aí com a Sabrina e mais uma banda legal. Eu não vou procurar aqui, porque daí vocês vêm assistir. Quem quiser saber, vem assistir 3 horas da tarde, domingo que vem, com a É Açaí e a isso aí. Sabrina. Vai estar muito melhor que com a Sabrina. Eu prefiro assistir com a Sabrina. Valeu, galera. Tchau, tchau. Beleza. Valeu. Falou.